Senhor presidente, senhores senadores, senhoras senadoras, telespectadores da TV Senado, ouvintes da Rádio Senado. Eu não sei se vou usar 20 minutos, mas são tantas coisas que de repente posso usar, não costumo falar tanto. Mas antes, a primeira coisa que eu quero dizer, antes de entrar no assunto, é convidar todos os senadores e senadoras a visitar uma exposição que tem aqui embaixo, na frente da agência do Banco do Brasil, sobre o trabalho escravo. Eu acho que quem for ali olhar e ver, não é só olhar, tem que ver, né? Tem que reparar, já tinha um poeta que já disse, se pode olhar, ver, se pode ver, repara, vai se sensibilizar certamente sobre o que é, como é tratado o trabalhador brasileiro e daí a nossa luta contra o trabalho escravo. O momento é delicado. E eu não posso aqui deixar, sem querer provocar ninguém, de perguntar pelas panelas. Intriga a gente, né? Porque não foi uma delação, foi um flagrante. Né? Porque aí sim, eu digo, pela primeira vez, da forma correta, investigou para depois denunciar. Que é assim que devia ser feito com todo mundo. Quando a gente diz que tem dois pesos e duas medidas, porque tinha. Pode ser que agora deixe de ter. A gente está percebendo a mudança de rumo. Mas ninguém pode negar que foram 3 anos de massacre contra o PT. Denunciava todo mundo, mas era 30 segundos de notícia e apagava, nunca mais falava. E o Lula sendo massacrado, destruído, uma pessoa que está ferido de morte. Então, porque devassaram a intimidade dele, não só a vida política. A gente não pode deixar de lembrar essas coisas. Né? Mas eu sei que é hora de buscar saída, porque não dá também para ficar fazendo cara de paisagem como se não tivesse acontecendo nada grave. E não pode ser um arremedo, não pode ser manter o Temer a qualquer preço. Eu tenho medo que os que não estão aqui estejam em algum lugar pensando isso, tentando achar saída para manter o governo. Não tem como manter. Né? É lembrar também que é uma coisa de hoje, não é do passado. Até agora se falava de coisa da eleição, de Caixa 2, de não sei mais o quê. Essa é de hoje, é da agora. Então, foi feita agora em março, abril. Então, não pode nem dizer que o presidente não pode ser responsabilizado, porque ele já cometeu outros crimes, já foi denunciado por outros crimes, inclusive antes do impeachment. E dizia, não pode ser responsabilizado pelo que fez antes do governo. Agora não, foi durante o governo. Então não tem por que tentar segurar, tentar colocar panos quentes, como se diz no dito popular. Se tivesse juízo, eu digo juízo ou bom senso, ele renunciaria. Porque a popularidade dele deve estar abaixo de zero. Que já estava muito próximo disso, e com isso tudo que está acontecendo, então eu acho que não tem saída. O estrago no país está grande. Os rentistas vão reagir, porque está aí, a Bolsa parou. Quando foi que essa Bolsa de Valores parou, minha gente? Né? A Bolsa parou, o dólar subiu, as ações do banco despencaram. Então, os rentistas não vão gostar. Né? É preciso que a gente também veja isso. E a saída é pela legitimidade do voto, pelo voto popular. Só é legítimo aquele que vem do povo. Né? Então, eu acho que o governo Temer acabou, se instalou por um golpe, não vamos deixar de dizer não. Foi um golpe na democracia brasileira, sim. Tramado no Jaburu, eu falei isso no meu discurso dia 11 de maio. Eu fiz a cronologia do golpe. E ele estava presente lá como personagem, o vice-presidente. Né? Falei isso no discurso que eu fiz no 11 de maio do ano passado aqui, na admissibilidade. Né? Então, qualquer saída fora da eleição direta é uma provocação com a população, vai provocar a ira da população. As pessoas ontem já foram para a rua espontaneamente. Aqui, São Paulo, Avenida Paulista, fechou. Então, é preciso respeitar esse sentimento popular. Qualquer saída vai provocar coisas que a gente não quer ver, né? A baderna na rua, a gente não quer isso. A gente quer que a saída seja pelas diretas. Senador Paim, quer falar? Senador Regina, faço questão de fazer uma parte para Vossa Excelência que é presidente da Comissão de Direitos Humanos dessa casa. Tenho que elogiar
que já fui presidente também, com satisfação. Hoje sou seu vice. Trabalho brilhante que Vossa Excelência está fazendo lá. E esta última audiência da questão do trabalho escravo, inclusive com artistas conceituados que nos representam na luta contra o trabalho escravo no mundo, mostrando que o trabalho escravo, o combate não tem fronteiras. Mas quero também cumprimentar a Vossa Excelência pelo pronunciamento. Vossa Excelência aponta a linha, que eu acho que tem que ser essa mesmo, da conciliação, da pactuação, do entendimento. E lembro eu, pela minha idade, que eu vivi o momento da direta já. Participei dos comícios da direta já, eu como sindicalista. Depois, participei da Constituinte, que também foi um grande pacto. Foi uma conciliação que acabamos construindo. E dizem que o PT não assinou, não é verdade, todos assinaram. Votamos isso contra inúmeras vezes, mas só pode pegar uma Constituição, quem quiser, vai ver que a nossa assinatura está lá. Depois disso, nós todos participamos, dentro da democracia, das disputas nos estados e também a nível nacional. Avançamos. Atravessamos o momento do impeachment, mas a democracia resistiu. E não só de um impeachment, de dois impeachment, foi do Collor e agora o último da presidenta Dilma. A democracia há de resistir também nesse momento. É um momento de unidade a nível nacional, independente de sigla partidária. Eu, quando vejo alguns ir para a tribuna e dizer, com todo o respeito que eu tenho a eles, porque esse ou aquele partido e tal, tal, não é a hora dessa hostilidade. É hora de termos a grandeza, como dizia Brizola, de engolirmos até alguns sapos, como dizia Brizola, né? Mas construirmos junto uma saída para o nosso país. E por isso, senador Capiberibe, eu reuni muito com Vossa Excelência. Naquele período, lembra, que nós queríamos antecipar as eleições para evitar o impeachment. E junto, nós todos, conseguimos 32 assinaturas, né? E apresentamos uma proposta. Vejo hoje que o senador Recupero tem uma proposta aqui também. Vossa Excelência tem outra proposta. Todas vão no mesmo sentido. A CCJ podia reunir a semana que vem e construir de imediato uma alternativa. Independente do que a Câmara está fazendo, que é bom que também esteja fazendo, e a gente caminhar para as eleições diretas. Eu lhe confesso, senadora, tirando mais dois minutinhos, que eu liguei agora para o senador Ricardo Ferraz. Disse que anunciei da tribuna a ele que ele tinha retirado de pauta a reforma trabalhista. Disse a ele que nós agradecia em nome de milhões e milhões de brasileiros, claro que eu não tenho procuração para falar, mas tinha essa liberdade de dizer a ele. Disse ao senador Ricardo Ferraz que foi uma decisão sábia, de muita competência e mostra de seriedade. E que eu esperava, dizia ele, repito aqui agora, que lá na Câmara dos Deputados, o relator, enfim, os líderes lá tenham a mesma competência, a mesma responsabilidade e retirem de pauta também a reforma da Previdência, né? Porque o próprio senador dizia, nós estamos num momento de crise institucional, temos que nos debruçar sobre essa crise, Paim. Na fala que eu tive com ele agora, digo, é isso mesmo, senador, fico feliz. E até brinquei com ele, e vocês assistiram aqui, eu mandei ali da tribuna um beijo para ele, mas no coração, como a gente fala muitas vezes, um beijo no coração de todos vocês. E ele disse, não, minha posição é muito firme, muito clara, não tem retorno, essa reforma não pode continuar. Então, eu queria só cumprimentar a Vossa Excelência, que, como sempre, embasada na história, com conteúdo, com argumentos sólidos, mostra que o caminho agora é a direta lá. Recupero, eu não pude fazer uma parte a você, queria ter feito, mas falava aqui da importância da CCJ reunir a semana que vem e pegar as propostas que temos na casa, tem a do Capiberibe, tem de Vossa Excelência, que no fundo vão no meu sentido. Tem uma outra também, que assinamos em 32, Vossa Excelência assinou também, mas vamos aprovar de forma rápida e buscar o caminho da direta já. E não é ferir a Constituição, não. Não é ferir a Constituição. Olha, essa Constituição tem mais já de 30 artigos mudados e alterados em todo sentido.
Nós estaremos contribuindo para o país e ajustando a Constituição, e é nessa linha que vai a sua proposta. Senadora, obrigada, desculpe, senador, o tempo. Obrigado. Eu quero continuar, até porque o senador João Alberto é rigoroso no tempo. Eu quero dizer assim, então, não há que provocar a ira da população, né? Mesmo constitucional, a eleição direta e indireta não devolve a paz a este país. Haverá questionamento interno e externo e revolta na rua. Os dois presidentes das casas, Senado e Câmara, são citados, então eles correriam risco se eles se atrevessem a assumir. Eu acho que não é bom, eles devem continuar nas casas, encaminhando as propostas para a gente achar uma saída, né? Então, eu acho que a saída é a eleição direta. O Congresso cabe, né, exatamente o que foi dito, em conduzir a aprovação da PEC, ou de ver, analisar todas, porque quando a gente quer aqui, a gente aprova bem rapidamente uma emenda constitucional, e eu acho que esse momento exige que se aprove rapidamente essa uma emenda constitucional que leve à eleição direta. Agora, não podia também deixar de fazer os desabafos das coisas engasgadas. Então, eu recebi hoje uma mensagem de um telespectador que me seguiu, que me assistiu o meu discurso ano passado, e ele lembra uma frase que eu nem lembrava mais, eu recuperei, quando eu dizia que tinha dois pesos e duas medidas, sim, porque tinha, agora que está indo para o curso normal das coisas, e eu dizia, temos a certeza de que, em algum momento, a postura do Ministério Público, da Justiça Federal e da Polícia Federal e de outros vai mudar. A população vai cobrar a parcialidade acontecida agora, os dois pesos e as duas medidas. Uma hora dessa, os Demóstenes, os Carlinhos Cachoeiras, os Jovelinos, os Olavinhos e outros, os pilotos de helicóptero vão falar. E não é que aconteceu? Então, profecia. O telespectador Nelito Pereira, que é lá de São Paulo, ele citou isso hoje numa postagem para mim. Então, é preciso que a gente tenha, como disse, eu tenho atento. Vamos achar saídas juntos, né? Sem radicalismo, mas tentando consensos. Eu acho que eu tenho que passar agora para o senador Aécio, não podia deixar de falar do senador Aécio. Porque ele tinha uma pose aqui que tinha hora que até eu achava esse homem não tem culpa, porque a pose que ele fazia aqui, o discurso de uma hora que ele fazia aqui, quando ele vinha fazer intervenções, eram muito consistentes. Ele tinha, e agora eu sei que ele tinha a confiança na proteção que, clara que ele tinha de um setor do judiciário, ele tinha uma proteção clara, tinha uma confiança na impunidade. Os depoimentos de Aécio Neves eram ocultos. Quando não eram adiados, protelados, eram ocultos. Ele fez o último depoimento dele, durou menos de uma hora. Ninguém viu, não tinha um jornalista, ninguém não vazou uma palavra. Menos de uma hora é o tempo de um cafezinho, deve ter sido um papo. E quando saiu, disse, tanto ele como o advogado, que tinha certeza que ia ser arquivado o processo. E aí eu também aqui, num discurso disso, eu também tenho certeza, porque era visível a proteção. Então, agora, não há como, porque, de forma correta, a Polícia Federal primeiro investigou para poder trazer à tona as denúncias. E o senador Aécio teve coragem de ir às passeatas de camisa da CBF, e foi dito, como presidente do PSDB, financiou as passeatas, os líderes disseram isso depois, pediu anulação da eleição e agora o Lauro Jardim traz um artigo dizendo que a JBS deu 60 milhões em notas frias. Ela confessou para a empresa para poder ir dinheiro para a campanha dele. Como é que ele pode condenar uma campanha por abuso de poder econômico, né? Pedir anulação quando ele praticou as mesmas coisas? E aí eu quero aproveitar para dizer, nós precisamos de uma reforma política. Se tem uma reforma que tem que se fazer agora, é a política. Esquecer trabalhista e previdência, porque essas coisas todas têm a ver com o modelo de processo eleitoral que nós temos. Se todo mundo for sincero, vai ver, com tudo isso acontecendo, mas o Caixa 2 na eleição de 2016 correu solto, porque continua as mesmas práticas. Se não se fizer uma reforma, não vai mudar. Então, é hora de uma reforma política para esse país mudar os seus costumes eleitorais. Senadora Regina. Não, senadora Fátima. Rápido, porque o senador está de olho. Agora é o pai, o pai é mais tolerante. Senadora Fátima. Não, senadora Regina, eu quero aqui cumprimentá-la, né, e mais uma vez aqui ressaltar a importância da mobilização social e popular. Desde ontem, senadora Regina,
quando o Brasil toma conhecimento desse episódio gravíssimo, que é a delação envolvendo-se o presidente da República, flagrado, cometendo crime de responsabilidade, que de forma espontânea as manifestações estão acontecendo em todo o país. E continuam nessa quinta-feira e continuam nessa sexta-feira. E Natal mesmo, por exemplo, tem manifestação hoje à tarde, tem nesta sexta-feira. E agora, a Frente Brasil Popular e a Frente Povo Sem Medo estão de forma unificada chamando um grande movimento nacional para o próximo domingo. Então, acho que domingo, senadora Regina, vai ser um divisor de águas. Eu acho que domingo a força das ruas, senador Capiberibe, será suficiente para que a gente possa aqui barrar qualquer acordo por cima, né? Qualquer arrumadinho aqui por cima, que seria, né, uma eventual eleição indireta, e garantir aquilo que é o sentimento que toma conta das ruas, repito, e que vai se expressar fortemente nesse grande movimento unificado no próximo domingo, dizendo que não basta só o Fora Temer, mas nós temos que ter a questão das diretas já, para que a gente continue a nossa luta por nenhum direito a menos. Obrigada. Obrigada, senadora. Eu quero caminhar para a conclusão, dizer que a solução tem que sair daqui, até para restabelecer o papel dessa casa, né, junto do Congresso Nacional, porque se não sair daqui uma solução rápida, eu tenho medo das soluções que podem estar sendo gestadas por aí, né, tramadas. A Globo claramente abandonou suas crias, porque ninguém pode negar as que tem e Aécio, cria da Rede Globo. Então, eu conclamo que todos, o Congresso Nacional, que a gente se junte para achar uma solução rápida, que é mais o caminho que tem que ser feito, não a solução, porque a solução é diretas, eleição direta, né? Porque antes que aconteça uma solução antipovo, né? É eleição direta já, qualquer coisa fora disso será uma agressão ao povo brasileiro, já tão agredido. Mas eu queria terminar com as frases que eu peguei hoje de duas pessoas, uma de uma jornalista com certa tristeza, né? Se te fosse contra o Lula, ela estaria falando com muita alegria. A Eliane Cataniede, ela diz que Temer despenca no escuro e deixa o país sem presente e sem futuro. A outra foi da presidenta Dilma, de uma forma bem humorada, porque na época do impeachment, ou do golpe, ela disse que o Temer tinha vendido a alma ao diabo para ser presidente da República. E ela hoje diz assim para o Temer, que o capeta veio cobrar a fatura, Temer. Então, eleições diretas já é a única saída. Obrigada.